A educação derruba mitos. Apesar do Bolsonaro, da quadrilha que hoje se aposta do MEC e de mais de 20 anos de Tucanistão, milhões de educadoras, educadores e comunidade escolar lutam e defendem a educação pública brasileira. Como deputada, eu fui reconhecida como uma das maiores defensoras da educação pelo Prêmio Congresso em Foco. Eu enfrentei os ministros de Bolsonaro e apoiei a greve sanitária durante a pandemia. Eu lutei contra os cortes do orçamento e também fui para a rua durante o tsunami da educação. Eu integrei a comissão que aprovou o novo Fundeb e fui linha de frente no enfrentamento ao homeschooling. E destinei recursos para as universidades e institutos federais, escolas e instituições de pesquisa. Eu quero seguir como deputada para lutar por 10% do PIB para a educação. E por um plano de carreira e aumento do piso salarial para o magistério. Pela anistia dos devedores do Fies, pela defesa das cotas e da permanência estudantil, e para lutar contra a cobrança de mensalidade das nossas universidades públicas e para que a gente possa debater gênero e sexualidade nas nossas escolas. Viva Paulo Freire e a educação pública brasileira. Vote SAMIA 5000.